comida rosa. Que diabo de roupa é essa? E como é café da manhã, eu vou preparar o mingau rosa da Masha. Leite, açúcar, aveia, geleia de cereja, mexe, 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 mexe. E tá pronto. Será que ficou bom? Esse foi o tutorial mais rápido da minha vida. Tá aprovado. Depois troquei de roupa pra não ser maluca de ficar vestida de lolita nesse calor. Pro almoço eu fiz esse macarrão de beterraba. Vou jogar um queijinho aqui pra conseguir engolir isso. Eu nunca vou entender onde você consegue essas coisas. Pra acompanhar tem suquinho de goiaba. E de tarde eu comi esse iogurte de morango. À noite eu não tava muito afim de comer, então fiz esse crepe de morango que ficou melhor do que eu esperava. E pro lanche da noite, adivinha o que eu consegui? Não. Chocolate rosa! Não, não pode ser. Acharam que ia ficar sem? Eu achei que finalmente você ia ficar um dia sem chocolate. Espero que tenham gostado. Deixem mais sugestão de comida nos comentários.